Bom dia, pessoal. Me chamo Ailton. Sou responsável pela empresa Simulatec, Simuladores e Tecnologia. Bem, viemos aqui apresentar o nosso produto para o mercado e nós estamos desenvolvendo o que? De acordo com um estudo da revista médica conhecida como The Lancet, falando da importância da simulação na parte de ventilação mecânica e anestesia inalatória no tempo da pandemia, em torno de 78,8% das pessoas que tiveram ventilação invasiva, foram entubadas, elas infelizmente faleceram, certo? E por falta, na verdade, de não ocorrer a intubação. Na maioria das vezes foi devido à falta de treinamento desse pessoal, sem ter um protocolo. E o treinamento é muito importante em relação à questão da simulação. E um grande problema que existe é isso: aulas práticas simuladas que muitas instituições de ensino públicos e privados não possuem, levando que uma deficiência do aprendizado, devido que a deficiência, a carência no treinamento, e levando também o estudante a uma insegurança no atendimento, um diagnóstico impreciso. E baseado nisso foram criados 2 simuladores, mas infelizmente existe um alto custo desses equipamentos. Um produto é importado, uma manutenção cara, certo? E baseado nisso, quem vai fazer o quê? Assistir uma aula com pneumonia, assistir uma aula com, por exemplo, um problema cardíaco. Aí existe a eficácia dos simuladores, que vai tirar essa dúvida do paciente. E também para o aluno quando estiver de frente ao paciente. Então, o que fazer em relação a isso? Devemos preencher o quê? Essas lacunas do conhecimento. Muitas instituições ensinam o quê? A teoria. E a prática? Já vão direto para os pacientes. Os simuladores têm esse objetivo. Os softwares também que são implantados nesses simuladores. E baseado nisso, a Simulatec desenvolveu um simulador de ausculta cardíaca e pulmonar. Ele está em fase de MVP, tá certo? Mas já passou por alguns testes com professores e alunos de 2 instituições de ensino superior e foi muito bem aceito em relação a isso, porque facilitou no conhecimento, na habilidade e na atitude dos alunos quando se depararam com esse simulador. E o nicho de mercado para o nosso simulador ele é imenso, porque está tendo um grande crescimento em relação a isso. Ao quê? Ao treinamento de habilidades em relação à questão da simulação. Aí temos quem no mercado? Universidades públicas, privados, centros universitários, hospitais, centros de simulações, também empresas que trabalham com curso de capacitação voltado para a saúde. E, de acordo com as diretrizes curriculares da educação e saúde do nosso país, está em foco a questão da simulação no protocolo do ensino e aprendizagem. Mas, infelizmente, esses equipamentos são muito caros, certo? E a Simulatec, para você ter ideia, nós estamos elaborando esse simulador que já está em funcionamento. E, com isso, vai facilitar não só o aprendizado, é uma tecnologia nacional, certo? O produto, em relação à questão de manutenção, a questão de preço também é mais acessível, porque os nossos concorrentes, que são esses simuladores importados, o custo é altíssimo, manutenção também é um pouco difícil, porque são importados esses equipamentos. O nosso preço fica aproximadamente em torno de 40% a 50% mais barato que o preço comercial e um simulador com tecnologia totalmente nacional. Nós vamos realizar a venda direta, certo? Juntamente com o software, com o simulador. E nossos principais valores: educação, ética, empatia e humildade em relação a isso. Muito obrigado. Também em relação a isso, o nosso time é formado por uma pessoa que está na gestão e marketing, que é Milena Alves, na área de desenvolvimento de software,
e na parte também de sistema de informação temos Rodrigo Farias. Temos na parte médica Pedro Augusto, que é um médico emergencista, intensivista, e Dr. Tiago Farias, que é um cardiologista, porque fazem parte da nossa equipe, porque nós estamos também com o objetivo de que captar ações reais de pacientes, e vamos também implementar no nosso simulador, que vai facilitar cada vez mais, porque existem casos que muitas vezes você não consegue ver em determinadas situações com o paciente na prática. Contribuindo com a educação médica no Brasil, ao preparar os profissionais, estudantes de graduação na área de saúde, como enfermagem, fisioterapia, medicina, a Simulatec está aqui. Vamos que vamos. Obrigado.